Três vozes ecoam no silêncio da mente, onde a felicidade parece um sonho proibido e a sabotagem, uma sombra constante. A felicidade, nesse campo interno que chamamos de alma, é muitas vezes um território interditado. O inconsciente, vasto e misterioso, guarda em suas profundezas um complexo de culpa que não se revela facilmente. Não se trata apenas do que você conscientemente sente, mas das partes de si mesmo que foram rejeitadas, escondidas ou mesmo temidas. Essa sombra que habita o seu ser sussurra que você não merece a plenitude, que há algo errado em ser feliz demais. É como se a alma temesse perder a si mesma no brilho da alegria, porque ela está presa a antigas feridas, a crenças ancestrais que limitam a liberdade de ser. Assim, você se torna seu próprio cárcere, prendendo-se em ciclos de autossabotagem, porque o inconsciente luta para manter um equilíbrio que, para ele, é mais seguro do que o risco da transformação. Jung aponta para a sombra e a culpa, mas eu vejo nesse processo uma batalha silenciosa com o sentimento de inferioridade que nos acompanha desde a infância. A sabotagem da felicidade é, em grande parte, um mecanismo de defesa contra o medo do sucesso, que é, na verdade, o medo do destaque da responsabilidade que ele traz. A autoimagem inconsciente que carregamos está repleta de mensagens internas que dizem eu não sou capaz, não mereço, ou se eu for feliz, serei rejeitado. Esse medo de ser diferente, de romper com as expectativas sociais ou familiares, cria um bloqueio emocional. Por trás da sabotagem está o desejo de pertencer, de ser aceito mesmo que isso signifique desistir da própria alegria. Portanto, a autossabotagem é, paradoxalmente, uma tentativa desesperada de preservar a conexão, ainda que ela seja dolorosa. O que Adler chama de medo da rejeição, eu vejo sob a luz do sentido e do propósito. O ser humano anseia por encontrar sentido na sua existência, e quando esse sentido está ausente, a felicidade se torna um fardo, não um presente. A culpa e o medo emergem porque, no fundo, a pessoa sente que não está vivendo de acordo com um propósito que transcenda suas angústias. A sabotagem da felicidade pode ser um grito silencioso da alma que ainda não encontrou sua missão, sua razão de ser. Não se trata apenas de evitar a dor, mas de não se permitir a alegria porque esta pareceria vazia, sem fundamento. A liberdade verdadeira só surge quando enfrentamos esse vazio e o transformamos em significado. Até lá, a autossabotagem é um sintoma do conflito entre a vontade de ser feliz e o medo do desconhecido que essa felicidade representa. O complexo de culpa que impede a felicidade nasce da ruptura entre o ego consciente e as profundezas do inconsciente. Quando a alma experimenta prazer, algo dentro de si se rebela, pois reconhecer a própria felicidade é reconhecer também o abandono das dores e traumas que ainda habitam seu interior. O inconsciente, em sua sabedoria ancestral, preserva o equilíbrio do eu fragmentado, e por isso cria resistência contra a expansão da consciência que a felicidade exige. Essa luta interna gera uma tensão constante, onde a felicidade é simultaneamente desejada e negada. Aqui reside o paradoxo do ser, amar a si mesmo o suficiente para ser feliz, e, ao mesmo tempo, temer essa mesma felicidade porque ela ameaça a identidade construída em torno da dor e da limitação. Esse conflito de Jung se manifesta também na busca pelo poder pessoal e no medo da exposição. O desejo profundo de ser feliz confronta o temor de ser visto, de ser julgado, de não corresponder às expectativas. A autoimagem inconsciente age como um sensor interno, que mantém o indivíduo numa prisão de invisibilidade para evitar o risco da rejeição. O medo do sucesso não é apenas medo do outro, mas medo de si mesmo, do que poderia ser se rompesse suas próprias barreiras. Assim, a sabotagem torna-se um ato inconsciente de autopreservação, uma maneira de dizer ainda não estou pronto para ser feliz, quando, na verdade, é o medo que impede essa prontidão. Entre o desejo e o medo está o sentido que damos à nossa existência. A felicidade, quando desconectada do propósito, torna-se efêmera e insustentável. A verdadeira transformação ocorre quando aceitamos a dor como parte do caminho e integramos os conflitos internos como elementos que enriquecem nosso sentido de vida. A sabotagem da felicidade é, muitas vezes, a resistência ao confronto com essa dor e com as responsabilidades que vêm com o crescimento. No entanto, é nesse confronto que descobrimos nossa liberdade, a liberdade de escolher quem queremos ser, mesmo diante do sofrimento. A felicidade deixa de ser um destino inalcançável e torna-se uma conquista diária, nascida do sentido que damos a cada momento da nossa existência. A sombra, esse lado oculto e rejeitado da psique, é onde reside o medo que sabota nossa felicidade. Quando não acolhemos nossos aspectos sombrios, raiva, vergonha, ressentimento, criamos divisões internas que nos impedem de vivenciar a alegria plena. A sombra age como um guardião que, por medo da mudança, bloqueia o acesso à luz interior. Feliz é aquele que encontra coragem para integrar essa sombra, para enfrentar o que foi negado e silenciado, pois só assim a felicidade deixa de ser um fantasma distante e se torna um estado possível de ser. O sentimento de inferioridade, tão enraizado no ser humano, cria um ciclo onde a autossabotagem é uma resposta à expectativa de fracasso que já carregamos dentro. A felicidade, para muitos, parece um luxo inacessível, porque se confunde com a vulnerabilidade. Admitir que se deseja e merece felicidade é abrir a porta para a exposição e para os riscos que o ego, nascido da defesa, está programado para evitar.
A coragem verdadeira não é a ausência do medo, mas a ação apesar dele, e é essa coragem que quebra os grilhões da autossabotagem. O homem, como ser de sentido, encontra sua salvação no propósito que atribui à vida. A felicidade, dissociada desse sentido, torna-se fugaz e vazia. O sofrimento, quando resignificado, abre caminho para uma existência autêntica. Sabotar a felicidade é uma forma inconsciente de evitar a responsabilidade que vem com o sentido, responsabilidade por nossas escolhas, por nossas ações e por nosso próprio ser. É preciso aceitar essa responsabilidade para viver de verdade, para alcançar uma felicidade que não se baseia em circunstâncias, mas em uma liberdade interna imbatível. O complexo de culpa é uma força invisível que prende o indivíduo a um roteiro repetitivo de autonegação. Não é apenas a culpa moral, mas uma culpa profunda, quase arquetípica, que impede o florescimento do self. Essa culpa não é verdadeiramente nossa, é herdada, internalizada desde os primeiros passos na vida, e protegida pelo ego como um mecanismo de sobrevivência. Para quebrar essa cadeia, é preciso reconhecer que essa culpa pertence a uma história maior, que nossa felicidade não a anula, mas a transcende, abrindo caminho para a individuação, para o encontro consigo mesmo. Medo do sucesso? Sim, é paradoxal, mas real. O sucesso ameaça nossa autoimagem construída na dor e na limitação. Se alcançamos o que sempre desejamos, ficamos expostos, vulneráveis a críticas, principalmente a uma nova expectativa de continuar sendo bem-sucedidos. Essa pressão pode ser esmagadora, levando a um recuo inconsciente. A sabotar a felicidade, assim, é uma tentativa de proteger a estabilidade interna, por mais precária que seja. O verdadeiro desafio é redescobrir o valor do eu autêntico, independente do sucesso ou fracasso, e encontrar liberdade nessa identidade renovada. A busca pela felicidade muitas vezes falha porque é centrada no prazer ou na ausência de sofrimento, e não na busca por um sentido maior. O medo que paralisa a realização pessoal está ligado a esse vazio de propósito, que gera um vazio existencial profundo. O homem que encontra um sentido em sua vida, mesmo diante da dor, não teme a felicidade, pois a vê como um efeito secundário da vida vivida com autenticidade e responsabilidade. A sabotar-se é, portanto, uma fuga desse compromisso existencial. O convite está feito, e escolha seu sentido, e a felicidade deixará de ser um inimigo para se tornar uma consequência inevitável. No silêncio de nossas escolhas, ecoa a pergunta que nos desafia: por que tememos o brilho que pode nos libertar? Talvez a resposta esteja na sombra que projetamos sobre nós mesmos, e a culpa que aprisiona, o medo que paralisa, a busca vazia que confunde. Mas há um caminho, o olhar para dentro, desvelar o inconsciente, aceitar a dor como parte do processo. Só assim a felicidade deixa de ser sabotada e se torna um ato de coragem, a coragem de ser inteiro, de se permitir florescer no meio da tempestade. Quando confrontamos a sombra, não destruímos monstros, mas reencontramos a nós mesmos. A autoimagem inconsciente que nos limita é uma máscara que pode ser despida com amor e paciência. A verdadeira felicidade nasce do diálogo interno, uma reconciliação entre o consciente e o inconsciente, entre o que somos e o que tememos ser. Essa jornada é o que chamo de individuação, a dança sagrada de tornar-se quem realmente se é. A felicidade sabotada é um grito por pertencimento e significado. Entender os medos que nos paralisam é o primeiro passo para criar uma narrativa onde o sucesso não é ameaça, mas celebração do eu. O ser humano saudável é aquele que se reconhece capaz de mudar seu destino, que escolhe agir apesar do medo. A responsabilidade pelo próprio caminho é libertadora, se nela reside o poder de transformar a autoimagem e alcançar a felicidade genuína. O sentido da vida é a chave que destranca as portas da felicidade. Ao abraçar a responsabilidade existencial, descobrimos que a dor e o medo não são muros intransponíveis, mas trampolins para um existir mais autêntico. A sabotar-se é um ato de fuga, mas o convite é para o encontro, com o que nos chama, com o que nos move para além do sofrimento, rumo a uma vida plena de sentido. E assim, a felicidade deixa de ser um mistério para ser uma conquista diária. Quem você seria se deixasse de se esconder atrás do medo e da culpa? A resposta está na coragem de se encontrar, e no silêncio onde nasce a liberdade. Não há felicidade sem verdade. Não há verdade sem dor.